Olá, pessoal, tudo bem? Vamos dar continuidade então ao nosso capítulo 12, né, com o nosso capítulo de BGP avançado. Agora a gente vai falar um pouquinho sobre BGP Route Filtering and Manipulation. O que que a gente tem com a manipulação de rotas, né? Então, essa manipulação de rotas, ela é um método de identificação seletiva das rotas que são anunciadas ou recebidas dos nossos vizinhos. Então, essa filtragem de rota, ela pode ser usada então para manipular fluxos de rede, para que a gente possa estar reduzindo a utilização de memória, ou que a gente possa estar melhorando a segurança, né, do nosso BGP. Então, essa filtragem de rotas identifica de forma seletiva, né? Então a gente vai estar escolhendo o que que a gente quer fazer filtro, né? O que que a gente quer aplicar o filtro das nossas rotas anunciadas ou recebidas. Os provedores de serviço, geralmente, eles acabam implantando esses filtros de rota nos peers de BGP para os clientes. Então, a finalidade disso é o quê? Garantir que apenas rotas dos clientes sejam permitidas através desses links de peer, né, impedindo que o cliente se torne acidentalmente, por exemplo, que a gente viu lá de um AS de trânsito. O que a gente tem aqui de métodos, né? Métodos de filtragem. Nós temos aqui as distribute lists, nós temos as prefix list, nós temos a SPF-SL filtering e a gente tem route maps. Na verdade, dessas três aqui, a única que a gente não olhou profundo, né? De forma mais profunda, é distribute list. Mas vocês vão ver que não muda muito, né? A diferença aqui, o que que é? A distribute list, ela acaba filtrando os prefixos de rede com base numa CL padrão ou numa CL estendida, né? Lembrando sempre que a gente tem um implicit null, né, lá no final. As prefix list, se a gente lembrar do que nós vimos no outro vídeo, as especificações de correspondência desses prefixos, né, nos permitem permitir ou negar prefixo de rede. Sempre lembrando que essa leitura ela é feita de cima para baixo. Certo? Então, sempre vai ter uma negação implícita. A CLPF, né, a CLPF, a SPF-SL, uma lista de comandos, então, regex, que permite ou nega um prefixo de rede com base nos valores do ASPF. E a Route Map nos fornece, então, um método de correspondência condicional que tem uma série de atributos, né, que a gente pode estar verificando, dando match e fazendo a modificação, né, ou inserindo alguns parâmetros nesses atributos a partir do set. Todos eles têm uma negação implícita, certo? Seguindo a parte de conceitos aqui, o que que nós vamos ver? Nos próximos slides, a gente vai ter a explicação de cada uma daquelas técnicas de filtragem, né, daquelas quatro técnicas de filtragem, com um pouquinho mais de detalhes. Então a gente vai imaginar o seguinte cenário aqui para que a gente possa estar seguindo essa nossa lógica aí de estudo, né? Então a gente vai ter R1 que está lá no AS 65100, R1 está conectado em R2 que está lá no AS 65200 e eu tenho o R3 está conectado aqui no AS65300. Então, essa basicamente aqui é a topologia onde a gente vai estar estudando as ferramentas, né, as técnicas nesse caso de filtragem com mais detalhes. Então, a gente tem a parte relevante aqui vai ser basicamente o quê? Esse peer entre R1 e R2, né, e caminho inverso de R2 para R1. Então a gente tem
basicamente o quê? Com a distribute list, o que que nós temos? Essas distribute list, ela nos permite a filtragem dos prefixos da rede vizinha a vizinho, usando uma CL padrão, né, ou uma CL estendida. Notem que posso ter um pouquinho mais de complexidade aqui, conforme nós vimos lá no vídeo anterior, da maneira como as ACLs, né, são utilizadas quando eu preciso estar filtrando prefixos. Então, a parte de configuração a gente vai fazer dentro da Address Family. Então, o que a gente vai ter? Eu vou ter uma CL definindo, né, os parâmetros de prefixos que eu vou estar permitindo ou negando, né? Nesse caso aqui, a gente viu lá no vídeo anterior, eu tenho a questão do meu espaçamento, né? O mnemônico host que a gente viu, ou seja, eu só vou permitir um host, né, da rede 92.168.0.16 aqui. O que acontece? Na hora que eu vou linkar isso, eu entro no meu processo do BGP, entro na Address Family equivalente, nesse caso aqui, IPv4, e aí eu vou dizer o quê? Neighbor, o IP do meu neighbor, vou chamar o comando de distribute list, né? Vou fazer o quê? Vou colocar o nome da minha ACL e o sentido. Nesse caso aqui, eu estou no sentido de IN, tá? Então, lembrando, R1 são as rotas que ele vai receber, né? Então, em sentido de IN, a gente falou na aula passada o quê? Vou desenhar aqui do lado de novo. Eu tenho as nossas BGP policies. E eu tenho o sentido do meu tráfego. Então, a gente tem exatamente isso aqui, né? Quando eu faço uma policy ASIN, estou influenciando o tráfego de saída. Quando eu tenho uma policy ASOUT, eu estou influenciando o tráfego de entrada. Na verdade, acaba sendo o inverso, né? Então, nesse caso aqui, eu estou influenciando o quê? Se eu seguir essa lógica, estou aplicando uma policy no sentido de IN, eu estou influenciando como o tráfego entra no meu OS. Então, o tráfego originado em R2 que vai chegar lá no meu OS, que vai entrar no meu OS. A gente olhar esse exemplo, o que que nós temos? Tá? Eu separei aqui a nossa tabela BGP sem filtros, né? Antes da filtragem, antes da aplicação das nossas regras e depois com a aplicação das regras. Então, o que que a gente tem? A gente vai estar vendo a tabela BGP do R1, está aqui R1, antes e depois, né, da aplicação da nossa distribute list. Então, o que que nós temos? Duas rotas locais são injetadas na tabela BGP do R1. 10, 12, 1, 0, 24. E eu tenho 192.168.1. Duas redes das loopbacks de R2, né, que está lá no AS65200, e o R3 está no 65300, são permitidas por quê? Porque elas estão dentro da primeira entrada aqui, ó, da nossa ACL, certo? E duas das redes estão no padrão 100.64.x0, né? Ou seja, a 100.64.20/25 e a 100.64.30/25, elas vão ser aceitas. Já a rede 100.64.21.192.26, ela vai ser rejeitada por quê? Porque o comprimento do prefixo não corresponde à nossa segunda entrada da ACL. É exatamente o que a gente tem aqui, ó. Então eu tenho o quê? A minha tabela de R1, né, antes da filtragem. A partir do momento que eu aplico a minha distribute list aqui, acontece justamente isso. Aí eu vou ter uma filtragem, onde eu vou manter apenas, ó,
as redes que passaram na segunda entrada, né? Deu match na segunda entrada. E a rede 92.681, né? Barra 32 aqui, que são as loopbacks, porque essas loopbacks elas estão dentro da primeira entrada. As demais foram filtradas. Então, olha só. Manteve essas redes, né? E a gente teve uma filtragem aqui, seguindo o que nós fizemos com as redes que foram anunciadas por R2. Então, de novo, eu vou mostrar de novo, né, para a gente não se perder. Ah, essas redes aqui, esses prefixos, eles foram anunciados por R2, né? E eu tenho uma regra lá aplicada no sentido de in. Já se a gente estiver usando o prefix list, a gente vai ter uma filtragem dos prefixos de rede vizinho a vizinho. Então, a configuração da prefix list, a gente viu exemplos, né, anteriores, ela envolve também, né, a configuração lá na AdWords Family. Inclusive, aqui o exemplo é o mesmo, né, que a gente viu lá no vídeo anterior. Então, se a gente for visualizar o que o exemplo está fazendo, a gente tem um filtro com uma prefix list permitindo apenas rotas, né, dentro do espaço da RFC 1918. Então, a minha prefix list ela é aplicada no peering de R1 para R2. Então, o que que eu tenho aqui? A configuração, né, criação das minhas prefix list. Depois eu faço o quê? Em R1, eu aplico lá no meu neighbor, né, que é R2 no caso, de novo no sentido de in. Então, estou aplicando todas essas regras aqui no sentido de in. A tabela BGP que a gente visualiza aqui na saída, a gente pode observar o quê? As redes 100, 6420, a 100, 6420, 192, barra 26, né? A 100, 6430, barra 25, elas foram filtradas porque elas não se enquadram nos critérios de correspondência da nossa prefix list. Então, eu não consigo visualizar essas redes aqui, porque só o que ficou na minha tabela foram aquelas entradas que passaram pelo meu filtro feito aqui na prefix list. Aqui uma visualização um pouquinho melhor, né, que a gente tem. Então eu tenho antes, sem os filtros. A partir do momento que eu fiz os filtros, ó, que eu apliquei esses filtros, né, em R1 no sentido de in, quando eu recebi os anúncios de R2, ó, aqui estão todas as redes, ó, que o NextHope é R2. Nessas redes aqui, a gente teve o quê? Essas três redes aqui foram filtradas. Só o que permaneceu foram redes dentro do espaçamento da RFC 1918. Então, lembrando a estrutura, né? Eu tenho o comando IP prefix list, um nome do meu prefix list, uma sequência. Prefix list, lembrem, é de 5 em 5. Route map é de 10 em 10. 10, 20. Já a prefix list é de 5 em 5. Número de sequência. Ação, então, que a gente quer que ela tome, né? Então, estou permitindo, ó, 92.168.0.0 aqui é quantos bits nos primeiros octetos eu vou verificar, maior ou igual a 32. Nesse caso aqui, o que que é? Todo mundo daqui para baixo, dentro desse espaçamento de rede aqui. Aqui eu já estou negando todo mundo, né? Quem não se encaixar ali, eu nego. Tá? Depois eu tenho o quê? Uma outra entrada onde eu estou permitindo redes barra 8, eu estou permitindo 172.16.0.0 barra 12, nesse caso aqui, né? Tudo que estiver fora, maior ou igual a 12.
O 92.680.016, né? Então, maior ou igual a 16. Então, tiver dentro do espaçamento aqui da RFC, por exemplo, 7.216.00, a gente tem o quê? De 172.16.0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 .
Eu uso ela apenas para a gente fazer o uso da numeração dela. Então, eu estou linkando, ó, o 1 com 1 para ambos. Notem o que aqui? Olha como é que está a minha tabela de roteamento, ó. Como eu estou fazendo um filtro de out, né, isso influencia o quê? Estou eu aqui, R1, R2 e R3, estou aqui, né? Eu apliquei o meu filtro no sentido de out. Isso vai influenciar o quê? Vai influenciar as rotas que os meus vizinhos me mandam, ó, no sentido de in. É aquilo que a gente está falando. Quando tem uma política AS out, eu influencio o tráfego no sentido de entrada. Quando eu tenho uma policy, né, uma AS in, influencia o tráfego no sentido de saída. Então, quando eu apliquei a minha filter list aqui, dizendo que eu só vou anunciar, né, rotas do meu AS, originadas do meu AS, eu não estou recebendo nada, não recebo nada nem de R1 nem R2. Só mostra o quê? As minhas próprias redes. As redes que eu gerei, né? Ou que eu estou anunciando dentro do meu processo do BGP. Legal, né, gente? Então, olha aqui, né? De novo. Só que agora mostrando o antes e o depois. Então, na tabela de R2, o que que nós tínhamos antes da gente aplicar a nossa. A SPF SL Filter. Eu tinha as redes, ó, por exemplo, que eu estava recebendo de R3. Então eu não quero que anunciar essas redes, por exemplo, lá para R1, né? Então notem o quê? Antes da aplicação do filtro, o que que eu tinha? Eu dei aqui, né? Show BGP IPv4 Unicast Neighbor. O IP de R1, né, o meu neighbor R1, e advertise the routes. Com esse parâmetro aqui, eu visualizo somente aquilo que eu estou anunciando para R1. Nesse caso, eu estou anunciando, ó, as redes aprendidas de R3. Por que que não aparece aqui as redes que eu aprendi de R1, né, gente? Eu estou filtrando só aquilo que eu estou anunciando para ele, né? Não vai mostrar aquilo que ele está me mandando com essa sintaxe aqui. Quando eu aplico, né, nossa IP ASPF Access List número 1, permit vazio, eu estou dizendo que somente rotas originadas por mim. Tá, então eu só vou mandar, por exemplo, para ele, ó, de novo para R1, aqui já com o filtro aplicado, somente as rotas que eu estou originando. Eu não mando rotas que eu recebi de R3. E o outro lado é verdade também, né? Então eu não mando para R3 rotas que eu aprendi de R1. Ou seja, eu não estou servindo como trânsito para esses dois AS. Simples, mas muito eficaz. Então, um exemplo de route map, né? A gente viu que a route map ela nos dá uma funcionalidade adicional em relação a uma filtragem pura, né? A route map é um canivete suíço, eu falei no vídeo anterior. Então a gente pode manipular com o route map os atributos, né, de caminho do BGP. Essas route maps a gente aplica no vizinho, né, no sentido de in ou out, né, as rotas que são anunciadas ou que são recebidas. Então, por isso é importante a gente entender essa lógica, né? Vocês viram, eu acabo batendo em algumas teclas, mas porque esses pontos são muito importantes para que a gente consiga entender essa lógica das políticas. Isso é uma coisa que no início é um pouco difícil a gente digerir, né? Mas é muito importante que a gente aprenda essa lógica de AS out influencia o tráfego de entrada e AS in
influencie o tráfego de sair. Deixa guardado aqui que nós vamos voltar aqui em algum momento. Então, com Route Maps, a gente vai estar fazendo associação da mesma forma, né, que a gente viu dentro da Address Family também. Então, nesse exemplo aqui, o que a gente tem? Eu tenho uma saída da tabela do IGP de R1, certo? Com o uso, né, de Route Maps. Então aqui eu não tenho nada inicialmente. E aí a gente vai verificar, ó, o que que está acontecendo aqui. Então a gente tem R1, tem uma série de informações aqui. Deixa eu limpar para ficar melhor. Tem uma série de informações, né? Então notem que eu tenho uma Route Map, ó, chamada AS65200IN, além que o nome ele influencia bastante, né, na maneira como eu vou fazer as minhas regras. Então eu tenho primeiro aqui a criação das minhas SLs, depois no passo 1, o que que eu tenho? A gente está negando quaisquer rotas que estejam na rede 92.168.0.16. Eu estou fazendo o quê? Eu estou criando uma entrada, né, um deny, sequência 10, estou dando match numa prefix list chamada o quê? First, que está aqui. Então, se eu olhar aqui a lógica, ó, eu vou negar quaisquer rotas que estejam na rede 92.168.0.0/16. Por quê? Porque eu estou dizendo, ó, 92.168 00, né, a partir de 15, maior ou igual a 16. Então, tudo que tiver, ó, daqui para frente, qualquer máscara que tiver aqui, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, até 32, por exemplo, eu vou negar. Tá? Porque está aqui o deny. Uma coisa, tá, gente, que a gente tem que prestar muita atenção é nisso aqui, ó. O permitir da prefix list não quer dizer que eu vou permitir na minha route map. Estou dizendo que estou permitindo que dê match aqui nesse valor. Estou permitindo que a prefix list seja verificada. É isso que eu estou fazendo. E eu vou tomar ação que está aqui, ó, na minha route map. Então, passo 1, né? No passo 2, o que que eu tenho? A gente vai combinar as rotas que foram originadas do AS65200, que estão dentro do intervalo 100.64.0.0/10, e a gente vai definir uma local preference de 222. Então, olha só. A gente tem uma route map que vai permitir número de sequência 0, 20, né? Estou ainda na mesma route map. Vou verificar aqui, nesse caso, lembra o que eu tenho quando a gente tem duas entradas aqui? Eu preciso verificar as duas, né? Não é um OR, é um AND. E essa aqui e essa aqui tem que dar match. Então, o que que vai acontecer? Eu vou dar match no, no, nessa prefix list chamada second segenate, que está onde? Está aqui. Se der match, né, por exemplo, 100.64.0.0.10, se der match, então eu tenho, ó, maior ou igual a 11, 12, 13 até 32. Qualquer valor que chegar aqui, deu match, o que que eu vou fazer? Eu ainda vou verificar o quê? A minha regra de filtro do ASPF. Que está aqui, ó. Vou limpar aqui de novo. Ó, a nossa ASPF ACL número 1 está aqui, que diz o quê? Rotas que foram originadas no AS65200. Ou seja, aqui o caractere de fim, né?
fim de string, e no nosso caso é início, né? Que a gente viu que a gente lê o ASPF da direita para a esquerda, então eu tenho 65200, foi originado, ó, foi a origem das rotas foi no AS65200. E o underline aqui é espaço, não importa. Não importa o AS que estiver chegando aqui. Se eu tiver 65200 como origem, ele vai dar match também. Deu match aqui, faz o quê? Dá um set. Aí coloca um local preference de 222. No passo 3, o que que a gente tem? A gente vai combinar de novo, né, as rotas originadas do AS65200 que não corresponderam à etapa anterior, né, à etapa 2. Então, tudo aquilo que não correspondeu aqui na etapa 2, ou seja, passou por esse bloco aqui, vai vir para cá, né, e vai definir um weight, né, um weight de 65200, o valor 65200. Então, a gente tem aqui, estou lá na sequência 30 da mesma route map. Aí eu estou dando o quê? Um match lá na minha ACL ASPF, ou seja, foi originado no 65200? Foi. Mas não é um bloco, ó, dentro daquele espaço que ele chamou de CGNAT aqui. Aí eu faço o quê? Seto um age. Ou seja, eu pioro. Eu pioro. Nesse caso aqui, a gente vai ver que o local preference maior é melhor. O default do local preference é 100. Nesse caso, se eu estou modificando, né, um determinado prefixo, estou botando para aquele determinado prefixo um local preference de 222, estou botando um local preference melhor. Estou preferindo. Nesse caso aqui, o weight, quanto maior, melhor também. Então, eu estou setando aqui um weight, ó, para tudo aquilo que não der match ali. A gente vai ver que tem diferença, tá? Quando a gente falar dos atributos. A gente vai ver que o weight, ele tem valor dentro da caixa apenas. Por exemplo, somente dentro de R1. Já local preference, ele pode influenciar os routers que estão dentro do AS. Então, ele é influenciado por todos os routers dentro do AS. Ou ele influencia todos os vizinhos, né, dentro do AS. Nesse caso, todos os vizinhos falando IBGP, tá? No passo 4, então, o que a gente tem? Só tem uma regra para permitir tudo aquilo que não bateu, né, em nenhuma das regras anteriores. Aquilo que a gente falou. Se a gente não colocar, né, essa entrada aqui para permitir a sequência 40, caímos num deny N implícito. E aí, para aplicar, o que que eu faço? Entro na address family, né, estou fazendo associação com o meu vizinho, coloco o comando neighbor, IP do meu vizinho, tá, route map e o sentido. Nesse caso aqui, sentido de in. Tá? Sentido de in. Então, vamos lá. Se eu estou fazendo uma regra no sentido de in, né, uma BGP policy AS in, eu vou estar influenciando o quê? O tráfego de saída. Iniciar o tráfego de saída. E aqui a gente tem a visualização, né, do resultado da nossa aplicação. Então eu tenho a aplicação antes, né, e a aplicação depois. Então a gente pode ver o quê? As rotas 92.168.22.32 32 92.168.33.32 estavam aqui, ó. São as loopbacks 2.2 e 3.3 foram descartadas. A 92.168.1 foi mantido por quê? Porque ela é gerada localmente, né? Uma rota minha. Lembrando que eu estou aqui em R1. Tá, então, essa aqui foi mantida. Cadê? Tá aqui. As outras, não, né? Não deram match. As redes 92, as redes 100, 6420/25
e a 164.292/26, que está aqui, né? Essa e essa daqui tiveram o quê? Uma modificação de local preference. Olha aqui, ó. Aqui eu não tenho informação de local preference, né? Para eles, ó. Tá zerado, não tem nada. Após a aplicação do nosso filtro, ó, eu coloquei um local preference de 222 para cada uma delas. Por quê? Porque elas foram originadas, olha só, lá no AS65200. Então, lembrando que com essa visualização, né, a gente tem o quê? Cifrão tá aqui, né, e eu tenho um espaço aqui, né, que é o nosso underline com a informação do próximo AS que vai ser apendado. O que mais? Tá, então elas estão dentro lá daquele intervalo, né, de 100.64.00/10 que a gente viu lá na regra. Depois, as rotas 10, 12, 10, 24. 10, 23, 10, 24 também estão onde? 10, 12, 10 e 10, 23, 10 receberam um weight de 65.200. Olha só, o listinho de weight aqui. O weight estava zerado e o weight estava zerado. Aqui embaixo, o que que a gente tem? 10, 12. Recebi um weight na 65.200 e a 10.23 também um weight de 65.200. Aqui apareceu aquele nosso amigo. Nós vimos lá na aula, né? A Review Failure. Todas as outras rotas foram recebidas e não modificadas. Por quê? Porque caíram na quarta entrada lá da nossa Route Map, né? No bloco, que é aquele bloco que eu mantive para permitir todo o resto. Porque senão teria caído num deny N, só bloqueado tudo. Então, o que que a gente tem, né? É uma boa prática usar uma política de rota diferente para prefixos de entrada e saída para cada vizinho. Então, a ideia é que a gente crie, né? Por exemplo, ó, um AS65200 IN, um AS65200 OUT. Isso aqui, né? Eu, R1. A visão das minhas redes para o meu neighbor do AS, que é R2, né, do AS65200. E o meu outro neighbor que está lá, no caso do R2, eu faria uma regra AS65300. Isso aqui é um exemplo, tá, gente, de como nomear, né? Bom, um ponto bem importante que o capítulo nos traz agora é justamente a questão da gente estar tá limpando as conexões, né? O que que é limpar uma conexão? É quando eu faço aplicação, né, de uma regra, eu posso estar tá pedindo para o meu vizinho, por exemplo, que ele me mande as rotas novamente. Tá? Então a gente diz que eu tenho um hard reset e um soft reset, né? O hard reset ele já está dizendo, eu encerro a minha conexão. Cai a minha sessão BGP. Daí eu removo todas as rotas, né? E ele fala que é mais disruptivo, né? Disruptivo aqui no sentido de perturbador. Já um soft reset, o que que acontece? Eu vou invalidar o que eu tenho lá no cache do BGP, né? E vou solicitar para o meu neighbor que ele me mande novamente as rotas. É o que eu falei. É, e se vocês estão lembrados, eu falei lá do Clear IP BGP, né, star, né, asterisco soft, o que que eu tenho? A mensagem do tipo 5, que é o route refresh. Então, quando eu dou esse comando, quando eu dou quando eu forço, né, essa limpeza das minhas conexões, usando um soft reset, eu estou mandando uma mensagem do tipo 5, né, para o meu vizinho pedindo o quê?
Cara, olha só, me manda de novo as tuas rotas aí. Tá, e, claro, eu tenho aqui o sentido de in e out, né? Isso é importante porque a gente não desfaz a sessão, eu não perco a sessão, né? Então não vou ter todo aquele processo, né, da máquina de estado de estabelecimento, troca de mensagens. Eu apenas peço uma atualização das rotas. Né? Ele vai me mandar um update de novo com todas as rotas. Isso é importante por quê? Porque eu posso ter aplicado uma CL, né? Uma regra, posso ter aplicado lá uma route map no sentido de in, e eu quero verificar, né, se essa minha regra é efetiva, se ela vai ser aplicada a partir do reenvio das atualizações. Certo?